Fala galera que acessa o Shop Car, hoje mais uma vez estamos aqui com reportagem especial. A gente parou de fazer um pouco de novidade, de lançamento, vamos falar de coisa especial. Quem na década de 90 nunca ouviu falar da lendária Yamaha V-Max? Essa moto com 4 cilindros, transmissão em cardan, só que era um sonho de consumo para quem como eu sonhava em ser um motociclista naquela época, via o pessoal andando na cidade com uma moto dessa. E essa aqui é uma versão especial, transformada, um amigo nosso fez a moto do jeito que ele queria, transformou, gastou quase 50 mil reais em acessórios, equipamentos esportivos, equipamentos vindos dos Estados Unidos, que é de onde essa moto veio. Essa Yamaha, mesmo a Yamaha sendo uma marca japonesa, a moto foi feita para o mercado dos Estados Unidos na década de 80, 85, 86 ela foi lançada no salão de Los Angeles e a moto virou uma febre, invadiu o mercado europeu logo em seguida, em 87. Essa aqui é uma 1993, totalmente transformada, bengala de CBR1000, a balança aqui alongada para caber essa monstruosidade desse pneu de 300 milímetros, suspensão esportiva na traseira, escapamento dimensionado, vocês vão ouvir o ronco dessa moto, é absurdo. Filtros de ar Cayenne, vela Iridium, cabo de vela Cayenne, ela tem uma preparação especial no motor ali, que é um kit que vem dos Estados Unidos. Uma moto muito forte, muito brava, você pode ver que até no painel ela tem um contagiro especial com shift light, que controla, você pode limitar o giro da moto. Essa moto ela é muito conhecida porque ela era para ter um turbo, na verdade, no projeto inicial. E os projetistas resolveram botar o V-Boost, que foi uma revolução para os anos 80. Que é o quê? Com 6.500, 7.000 giros, ela libera um estágio, um segundo estágio da moto, que nesse caso, nessa moto, foi dimensionada, ela com 5.000 giros, ela libera o V-Boost. Então você está andando, a gente já está com a moto há uns 2 dias, você está andando, a moto dá aquela inchada no motor de repente. O pneu é muito largo, então ela dá aquela puxada forte. Se você enrolar o cabo do acelerador, ela vai mesmo com força. Essa moto já era conhecida por ter uma arrancada muito forte. E a intenção do dono é deixar ela quase uma drag bike, que é muito conhecido nos Estados Unidos isso. E ela tá, a pegada é mais ou menos essa. A gente, lógico, veio aqui no postinho do Parque dos Poderes, aqui no cantinho do Prosa. Lugar melhor, vocês estão vendo o pessoal tirando foto, filmando, a galera querendo saber. Hoje a moto tá avaliada, não tem como a gente saber mais ou menos a avaliação, mas ela tá num média de 70, 80 mil reais. É uma moto única, a gente pesquisou no Brasil, tem alguma coisa parecida, mas com esses equipamentos não tem. Moto muito forte, muito boa de andar, muito gostosa de pilotar. A gente vai dar mais uma voltinha, fiquem aí com essas belas imagens. Olha que moto linda, uma moto exclusiva e chama atenção, é muita força. Bom, a gente acabou de andar nessa V-Max monstruosa, realmente potência, todo mundo sabe, a V-Max tinha de 140 a 145 cavalos, essa moto deve estar com 165, 170 cavalos, é a potência de uma moto esportiva, com uma pegada muito forte, com cardan, com peça de carro no cardan, as cruzetas são de carro, e esse pneu 300 é absurdo que ele gruda, para arrancar você tem muito despejo de potência. Para fazer curva ele é um pouco ruim, porque a moto, essa V-Max já original, ela já não é muito boa de curva, ela é boa de reta. De curva você tem que fazer meio tranquilo, ó, 100, 100 e pouco por hora, você faz uma curva tranquilo. Mas é absurdo a preparação que essa moto ficou, ficou especial. Ela despeja muita potência, esse relógio enorme do contagiro. A hora que dá 5 mil, você tá com o cabo enrolado, ela vai para 8 mil de uma vez. Limita aquela marcha, você já tem que mudar de marcha, se você deixar ela escapa de lado, você mudando para segunda. Então é uma moto muito bacana, muito diferente, muito gostosa de andar e sensacional, uma experiência como andar num carro esportivo. Você está andando num carro esportivo, só que numa moto com uma pegada completamente forte. Vale a pena, legal. Fica a dica aí, quem quiser, ó, compra uma V-Max, vai para os Estados Unidos, compra as peças e é só transformar 50 mil reais, pode ter uma dessa aqui em casa. Valeu, galera! Ó, os endereços aqui, nosso canal no YouTube, página no Facebook, Instagram, vamos conversando, vamos trocando uma ideia, a gente vai atendendo os pedidos e vamos fazer o possível. Um abraço!